Cari connazionali, è un vero piacere concedere questa intervista alla rivista Insieme per illustrare, divulgare a voi la novità delle elezioni politiche che saranno indette i giorni 24 e 25 di febbraio in Italia. Sono le elezioni politiche per il rinnovo della Camera dei Deputati e del Senato della Repubblica. Vou continuar em português para dar também as possibilidades dos ítalos brasileiros de entender tudo aquilo que eu falo. Importante a salientar que esta é uma eleição política da Itália, muito importante, onde vai se eleger os órgãos representativos, Câmara de Deputados e Senado da República, que vai permanecer no poder por os próximos 4 anos. Como você sabe, desde 2006, os italianos residentes no exterior e também, obviamente, aqui no Brasil, podem votar aqui e participar do voto da Itália, através de próprios representantes eleitos aqui na circunscrição da América do Sul. Então, é uma ocasião muito importante para demonstrar que se pertence à nação italiana e que se quer participar da sua vida política através das eleições. Foi uma grande conquista por parte dos italianos do exterior, então eu espero que todos vocês, em receber as cédulas eleitorais, podem rapidamente votar por correspondência e enviar de volta as cédulas votadas no consulado da Itália. È importante partecipare, partecipi e mandi di volta questa cedula até o dia 21. Tem que chegar até o dia 21 di febbraio aqui no consulato.